Me diga uma coisa, o Ernesto tem aí os detalhes, porque a CETESB confirma irregularidades em movimento de entulhos lá em Américo Brasiliense. Levantamos o assunto ontem, técnicos da CETESB confirmaram irregularidades no despejo de entulho na região da futura estação de tratamento de Américo, tá bom? Em nota enviada ao JM, ao Jornal da Morada, a CETESB explica as medidas a serem implementadas. Está com você, né, Ernesto? Está com você aí os detalhes? Está comigo, Madalena. A CETESB, ela inspecionou o local e constatou a disposição irregular de resíduos oriundos da construção civil, poda de árvores e móveis, além de vestígios de queima de resíduos em alguns pontos da área. Também foi constatada a presença de caçamba para descarte de resíduos. Em função do verificado, a agência ambiental irá adotar as ações administrativas legais cabíveis. E parece que tem uma nota também da prefeitura, viu, William, o Lucas? Eu não consegui abrir a nota. Eu não sei se vocês aí no mesão Está em mãos, mano. conseguiram. Quem? Já está em mãos aqui. Está em mãos? Sim. Então, que respondeu a prefeitura de Américo, hein? Bom, a Prefeitura de Américo Brasiliense informa que a área objeto da denúncia foi utilizada pela Diretoria de Urbanismo para o transbordo de resíduos da construção civil gerados no município, como alternativa frente à necessidade eminente de local para disposição, bem como a escassez de empresas licenciadas no ramo de destinação ambientalmente adequada desse tipo de material em nossa região. Esclarece também que iniciou estudos para desmembramento e licenciamento de uma gleba visando a construção de um ecoponto para recepção desses resíduos, podas de árvores, roçagem e volumosos gerados pela própria prefeitura ou por pequenos geradores situados no município e que, paralelamente, participa do Consórcio Central de Municípios, que objetiva desenvolver alternativas consorciadas para a problemática dos resíduos sólidos, entendendo que as tecnologias disponíveis, como usinas de reciclagem, demandam vultosos recursos, além do fato de só se viabilizar economicamente e operacionalmente com uma quantidade de resíduos muito maior do que a gerada pelo município. Por fim, informa que investigará a denúncia de que houve autorização para transbordo de resíduos provenientes da construção civil a grandes geradores de resíduos do município de Américo Brasiliense e de outros municípios e que, caso se confirme, apurará os fatos e buscará identificar e punir os seus responsáveis, além de colaborar com a investigação caso se verifique o cometimento de crime por um de seus servidores. Fecha a nota. Então, tá aí, a prefeitura reconhece que sim, Madá, olha, fizemos dessa área a área de transbordo dos resíduos. E o curioso e irônico da nota é que é o seguinte: a gente joga, mas nós vamos investigar se tem mais gente jogando. É o fim do mundo, né? Não, Olha, mas eu jogo, mas aí eu vou ver se tem mais gente fazendo igual, né? ali não tem só rede de construção, né? Estamos vendo pneus, estamos vendo até lixo doméstico, né? Então seria realmente aí alguma coisa que o prefeito alega que não tem uma empresa ambientalista aqui em Anaquara que recolha os entulhos para poder transformá-lo em material de uso, né? Parece que, será que aquela ambiental Anaquara, ela acabou se extinguindo, é? Que eu saiba, não, viu, Madaia? Não tenho essa informação precisa, né? É, porque aquela Mas. que eu fui conhecer, que pertencia, Sim. se eu não me engano, ao Bolito, né? Ele era um dos sócios, sim, viu, Era um Madaia? dos sócios, né? Isso. Então, Ou é? tinha ali uma montanha de quase 20 metros de altura, tal, de tudo. Tem uma máquina enorme que ela pega todos os resíduos de construção e transforma aí em material para ser reusado. Material para colocar em alicerce, para colocar em, vamos dizer, suporte de pavimentação. Quer dizer, é um material muito usado em construção civil, né? Agora, precisa ver se realmente a coisa É, a pode. página está ativa. Abri agora aqui o site deles, mas a página está ativa. E me parece realmente que era a única empresa aqui em Araraquara que fazia esse tipo de processamento, né? Recebia esse material, processava e dava destinação. Enfim, se é única, eu acho que isso não dá autorização a ninguém de burlar e encontrar pontos de descarte, né? O município de Américo Brasiliense já deveria ter encontrado uma alternativa, Madá. Ele fala aqui de um consórcio de municípios, poderia ter se buscado um consórcio com o DAE,
criar um bolsão comum que possa ser, né, ali na divisa, né, na faixa de Gaza, de uso comum. Não sei se é possível pela lei de Araraquara e Américo Brasiliense, eu penso que sim, né, já que ela disse que o município não produz um volume que se sustente, mas aí não seria só o volume produzido pelo município, seria de toda Américo Brasiliense, ou seja, esse é o ponto, não tem outro, tem que se descartar ali, né? Me parece que falta em Américo gente que faça o projeto. Olha, vou aqui projetar, escolher a área adequada, pedir licença, né, para a CETESB, ter aprovação disso, criar um projeto, né, ou de uma usina, ou de um ponto, né, de recolhimento, enfim, o que não pode é isso, né, Madá? Olha, sabe, até o município está descartando em terreno que não pode. Fica difícil fiscalizar o cidadão, o munícipe. Fica difícil punir alguém quando é flagrado fazendo descarte em algum terreno baldio em Américo Brasiliense, né? E muito estranha o prefeito Disseu, caminhando aí para o final do segundo mandato consecutivo, diz aqui que esclarece que iniciou ainda estudos para desmembramento de licenciamento de uma gleba visando a construção de um ecoponto. Ou seja, será que em 7 anos ainda não foi possível encontrar uma área para que a gestão pública entendesse que ali seria uma área interessante para construir um ecoponto e conseguir essa licença da CETESB? Tem não, cara, tem... de lero-lero isso aí. É, com certeza, não me convence. Então é incompetência, sim, para que o município consiga manter políticas adequadas ambientais, dando exemplo àqueles que descartam em locais inadequados, fazendo o descarte irregular e punindo. Como que você vai punir quem descarta irregularmente se você não tem um espaço, uma área para que esse descarte seja feito dentro da legalidade? Fica difícil, prefeito. Eu vejo com muita dificuldade os pequenos municípios, né? Eu até tenho curiosidade, por exemplo, para saber, Santa Lúcia, Rincão, Gavião Peixoto, Nova Europa, Boa Esperança, como é que descartam esses entulhos? Derrubado em uma casa, você gera entulho de construção, tá certo ou não? Então, onde é que deposita-se isto? Tá certo? Então, me parece que um consórcio regional seria realmente aí uma boa ideia, porque as cidades se uniriam, tá bom? Teriam lá um funcionário ou vários funcionários tomando conta dessa área de descarte num ponto estratégico, né? Que ficasse próximo para todo mundo, tá certo? Então, precisaria ver como cuidar de uma situação como essa, porque eu creio que fica muito difícil, viu? Cada cidade pequena cuidar de uma situação como essa, porque custa caro, né? Você vai dizer, ah, mas o volume não é grande, né? A gente que pensa que não é grande, tá bom? São toneladas, toneladas, toneladas por ano, né? E muitas vezes jogada aí no meio de canaviais e tal, que a gente nem sabe onde existe, né? De repente você encontra aí no meio do caminho situações como essa, com muitos ciclistas, né, que fazem trilhas, de repente manda recado e fala, nossa senhora, encontrei um lixão lá que está do tamanho de não sei o quê. E a gente nem sabe de onde vem, né? Mas tem que começar, né, Madalena? Não adianta se apegar nas justificativas e nas desculpas de que, olha, o município pequeno não tem muito o que fazer. Tem sim. Há de se encontrar medidas, de repente projetos que possam até ser premiados, boas ideias. Eu acho que está faltando interesse. É mais cômodo fazer esse descarte. Eu tenho certeza que desses municípios que você listou, né, nenhum deve contar realmente com uma estrutura de recolhimento, nem para aquilo produzido pelo município, tampouco para aquilo produzido, né, pelo cidadão. Então está na hora realmente de repensar isso.